un poco de café. Chupa essa, Jair!
da corrida amanhã. Eita, Barreira. Bora, bicho. Vai na frente, você sabe que eu não tenho nem 25. Nada, Barreira. Eu tava pensando na grafura, mas eu não. Eu vou abrir o olho, cara. Eu vou olho. Foto já aí, né? É, gatinho. Huh?